Douglas, ótimo passe para Maxi Rodrigues, de direita ele bateu! Gol! Maxi Rodrigues pro Vasco! Agora com o time acelerando, tendo velocidade, de pé em pé, Diego Renan. Que bola do Douglas pro Maxi Rodrigues, ele ficou cara a cara com o goleiro Gabriel Leite. Bateu na saída, bateu no alto, 15 do segundo tempo. Maxi Rodrigues ampliando a vantagem do Vasco na reestreia de Joel Santana. 2 a 0 para cima do Luverdense.